Oi pessoal, tudo bom com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. E eu tô aqui começando mais um vídeo com vocês aqui pro canal. E vai ser um vídeo aí de inspiração, de rotina de dona de casa, tá? Vou dar uma geral aqui na casa da minha irmã, continuo aqui na casa dela. Nós vamos embora amanhã lá pra casa da minha mãe. Semana que vem eu tô voltando pra casa lá em Minas, tá? Então fica ligadinha pra vocês não perderem os próximos vídeos. E espero hoje inspirar você a cuidar da sua casinha, do seu lar, da sua família com muito amor e carinho, tá bom? Se você chegou aqui pelo conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber notificação toda vez que eu postar um vídeo novo. E se você gostar também, ó, não esquece de deixar o like e o seu comentário. E se você voltou aqui para me assistir, muito obrigada pelo carinho. Mas então chega de papo e bora lá para mais um Tatiflix. Gente, comprei desse pão de queijo aqui de 1 quilo, tava na promoção R$16. Vamos ver se é bom, dessa marca aqui, ó, Maricota. Eu nunca comi dela. Achei que tava um preço bom, né? Porque os outros que tava lá de 1 quilo, tava tudo 30 e poucos, 40 e poucos reais. Aí vamos ver. Café da manhã pronta por aqui, gente. E olha só o pão de queijo como ficou. Eu acho que ele é nota 8. Experimentei aqui, né? Pelo preço, achei que valeu a pena, né? Porque 1 quilo, R$16, mas não é dos melhores, não, tá? É, mas é gostosinho. Dá pra comer. Pelo preço, eu acho que valeu a pena 1 quilo, né? Então, eu gostei, assim. Foi um bom custo-benefício, tá? Aí tem aqui pãozinho, mamão. Coloquei ali, gente, ó, uma torradinha, o café, o whey protein, ó, torradinha pra minha mãe. Minha mãe tá fazendo o café dela ali e a gente vai tomar nosso café da manhã. Ah, e tem queijinho também, ó. Então vamos tomar nosso café da manhã aqui agora. Vocês estão servidos? Ah, e sabe o que eu tava esquecendo de mostrar pra vocês? Que eu usei, tô usando agora, guardanapo, hoje, né, o guardanapo de papel, ó. Minha irmã não tem muita coisa de mesa posta. Mas dá pra gente ir variando, que nem ela só tem guardanapo amarelinho, né? Ela só tem, acho que são 4 ou 6 guardanapo amarelinho. Como a gente usou esses dias e tava sujinho, eu pus pra lavar. Aí tô usando aqui de papel, ó, e eu dobrei assim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, dobrei assim e encaixei dentro o garfinho e a colher, né? Que aí ficou bem legal. Joguinho americano amarelinho. E o cestinho, gente, ó, que faz toda a diferença, né? O Zeus tá aqui, ó. O Zeus tá aqui, ó, querendo aparecer no vídeo, né, Zeus? Você tá querendo aparecer no vídeo? Fala oi, pessoal. Então é isso, pessoal. Vamos aqui tomar o nosso café da manhã. E por um acaso, vocês já ouviram falar desse tira-grude, ó? É um removedor de etiquetas e pegajosidades. Gente, eu já tinha ouvido falar, mas eu nunca tinha usado. Eu dei uma olhadinha aqui na Shopee, custa 17 e pouquinho, R$18, né? E minha irmã tem aqui, aí eu vou fazer um teste. Eu vou passar aqui, tá vendo que na airfryer dela tinha uma etiqueta aqui, ó. E aí tirou e ficou essa cola feia aí.
Aí eu vou passar aqui para ver se eu consigo tirar. Eu já vi, né, algumas pessoas falando que se passar óleo, se passar acetona, dá certo também. Mas teve uma vez que eu fui tentar tirar com acetona e acabou manchando, sabe? Nossa, gente, que barulheira de moto, hein? Mas enfim, vamos tentar aqui. Aí eu peguei um paninho aqui. Aí aqui na embalagem manda passar, deixar um pouquinho, né? E ir esfregando. Vamos ver se vai dar certo. Ó, já começou a sair, tá vendo? Passar mais um pouco. Parece que tá dando certo. Deixar um pouquinho de molho. Nossa, gente, tá saindo tudo. Bem facinho, olha. Super aprovado, viu? Gostei. Vou comprar pra mim. Olha como tá saindo tudo. E eu não tô esfregando, ó. Tá vendo? E eu não tô pondo força, não, tá? Tô esfregando, mas sem pôr força. Ó, tá saindo tudo. Deixa eu ver aqui. Essa parte de baixo tem mais, né? Vamos ver se vai sair. Nossa, ó. Gostei. Realmente tem que passar e deixar um pouquinho agir, né? Olha, gente, como foi fácil de tirar. Oh, super aprovado, hein? Gente, aqui, ó, já era riscado e aqui também é riscado, tá vendo? Não é adesivo, não. Já era riscado mesmo. Mas o adesivo, ó, saiu tudo. Agora fala pra mim se não dá uma satisfação ver tudo assim organizadinho, gente. É, organizei aquele dia, né, pra ela, e ela tá conseguindo manter, ó. Então ali ficou blusas de frio que ela usa mais, tá? Aqui tem shorts, jeans, umas saias. Aqui blusinhas mais do dia a dia. Ali é peças íntimas, meia, maiô, essas coisas. Aqui tem... lá na última prateleira, cachecol, lenço. Aqui tem calças jeans. Aqui tem vestidos. Aqui, gente, é tudo roupa de academia. É, top, calça, essas coisas assim, né? Vou deixar aqui tudo aberto agora pra poder ventilar. Deixa eu passar pro lado de cá pra mostrar pra vocês esse lado aqui, ó. Aí ali ficou... blusas de frio, assim, é, ali tem umas roupas que ela vai experimentar, que acho que ela não quer mais, ela deixou separado ali pra ver se é isso mesmo, não teve tempo de experimentar ainda. Ali tem umas blusas de frio, sabe, casaco, blusas de frio que ela usa menos. Aí aqui tem vestido, alguns casacos também
Esses de couro, né, que não pode ficar dobrado, tem que ficar pendurado. Aqui, gente, ó, aí ali tem a mantinha que ela usa pra dormir, né, aquela que usa todo dia, pra não ter que ficar, que a roupa de cama dela fica embaixo da cama, no box baú. Mas pra não ficar abrindo toda hora, aquela mantinha ela deixa ali, né, pra hora que precisar. Esses dias tá bem quente, né, nem tá usando. E aqui é aquela parte do Zeus, onde fica as coisas do Zeus, que tava uma bagunça da outra vez que eu vim. Ela falou que ia arrumar e ela já organizou aí, né, ó, do jeitinho que ela achou que ficava mais prático pro dia a dia. Aqui tem as roupinhas dele, ali tem os tapetinhos higiênicos, necessaire com remédios, lenço umedecido e produtos ali de higiene, ó, shampoo, perfume, creme hidratante. Eu já falei pra vocês, né, que o Zeus é todo chique, é cheio de coisa, ó. É aquele colar de... Porque às vezes quando tá com algum machucadinho, faz alguma cirurgia, né? Que nem ele foi castrado, aí teve que usar esse colar aqui, ó. Todo cachorro acho que tem, né? Usa, né? Pra não ficar lambendo a ferida, o corte, essas coisas assim. Então tá desse jeitinho. E do lado... Nossa, gente, o celular travou aqui, que acabou a memória. Eu tive que apagar umas coisas aqui, mas tava mostrando pra vocês a chuva, ó. Tava falando que daqui a pouquinho vai sair o sol, porque o céu tá bem claro, ó. Não tá nublado, né? Eu acho que o sol vem rapidinho. Enfim, aqui vamos voltar pro armário aqui, o guarda-roupa. Aqui tava o lixão da dona Lucinda. Lembra que eu falei pra vocês? Que tava uma zona, ela conseguiu organizar. Ali em cima, ó, fica sapatos. Aqui mais na altura, né? Dos olhos e das mãos. Fica as coisas que ela usa mais no dia a dia. Aqui ela deixou bijuterias. Aqui deixou coisas de maquiagem. Aqui coisas de higiene pessoal, esmalte, Listerine não. Eu falo Listerine, gente, mas é enxaguante bucal. Nem é dessa marca, né? Mas enfim, coisa de fazer unha. Aqui também é um pouco de bijuteria. Aqui ficou os perfumes. E aqui os cremes, né? Hidratante, creme de cabelo, creme pra pele, protetor solar, essas coisas aí. Ela deixou do jeitinho que ela acha que vai atender ela no dia a dia, ó. Ficou muito bom, né? Nem parece aquele lixão que tava. Meu Deus, engraçado, né? Que a gente tem que procura manter, mas tem hora que vira uma bagunça que a gente perde o controle. E mais pra baixo ali ainda tem mais sapato. Então ficou desse jeitinho a organização. E eu confesso, gente, que eu amo fazer isso, tá? Eu amo organizar as coisas assim e ver tudo prontinho, ó. Que maravilha. E aí eu passei um paninho úmido, mas assim, mais pra seco, sabe? Só pra tirar poeirinha, porque fica fechado, mas dá uma poeirinha, né? E passei nas portas também. Então aqui, ó, agora só vou passar o aspirador no chão e passar um paninho, gente. Mas, ó, já tô quase finalizando aqui o quarto.
E minha irmã tem esse terrário que fica aqui na cozinha, ó. E é uma ótima opção para quem não tem muito tempo ou não leva muito jeito para cuidar de plantas, né? Porque olha que fácil, gente. A cada 6 meses só que você precisa aguar. Aí vem com essa seringuinha aí, ó. Aí coloca duas seringas dessa nos quatro cantinhos e fecha ali, ó. Tranquilo. Para quem não tem muita experiência, é uma ótima opção, né? E olha que lindo. Pausa para o almoço que já estava prontinho, só esquentei no micro-ondas. Gente, começou a chover, deu uns trovão. O Zeus deu um pulo em mim. Olha aqui onde que ele tá. Meu Deus. Zeus, calma. Bom, pessoal, então vou finalizar o vídeo de hoje. Como vocês viram, hoje dei uma caprichada, uma geral aqui na casa toda, né? Comecei lá no quarto, fui pro banheiro, pro quarto do Zeus, sala, cozinha, lavanderia, assim. Dei uma caprichada geral mesmo. Passei aqui. Eu gosto de passar lustramóveis nessa pedra, gente, porque ela é preta. E ela às vezes fica opaca, né? Com lustramóveis fica bem brilhante. Vocês também fazem isso? Eu vi que a Vânia também passa um olhinho, não é um óleo, é um. Esqueci o nome. Depois, se eu lembrar, eu deixo passando aqui embaixo. E ela disse que é muito bom. Eu nunca experimentei, né? Porque minha pia lá, ela é um outro material, não é mármore assim. Mas aqui na minha irmã, quando eu tô aqui, eu gosto de passar lustramóveis e ela também gosta. Então, ó, gente, tudo limpinho, graças a Deus. Lavanderia, ó. Tudo limpinho. A casa também pra lá já mostrei pra vocês, né? Que tá tudo em ordem. Então vou finalizar o vídeo com vocês. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero ter te inspirado aí a cuidar da sua casa com amor, com carinho. Gente, meu celular tá com a memória cheia. Toda hora eu tenho que parar aqui pra pagar alguma coisa pra poder continuar gravando pra vocês. Mas então vou encerrar o vídeo agora. Obrigada por você ter ficado comigo aqui até o final. Um beijo, fiquem com Deus, tchau, tchau, e eu espero você no próximo vídeo.